De novo, problemas na ciclovia Tim Maia em São Conrado. Dessa vez, a gente recebeu reclamações de moradores sobre a ferrugem presente na ciclovia. Quem foi lá conferir, aliás, é a estreia da nossa Mariana Albuquerque aqui no Brasil Urgente Rio, uma repórter que eu gosto pra caramba. A gente participava com ela lá em São Paulo também, está estreando aqui no Brasil Urgente Rio e já estreando com essa denúncia. O que? Oh, não é possível. Isso aqui é a ciclovia que caiu? Essa é a parte de baixo que continua funcionando? Tem gente passando? Ah, é a que está funcionando. É a que está funcionando, não dá para acreditar. Tem gente que passa aí em cima? Deixa eu acompanhar todos os detalhes na reportagem da nossa Mariana Albuquerque, no ar. Onde a parte inferior, que é metálica, foi atacada pela corrosão de forma bem grave. E nesse caso, o ideal é que ela fosse substituída, porque pode colocar em risco as pessoas que estão utilizando a ciclovia. A Band acompanha já há alguns anos denúncias de moradores, ciclistas e pedestres sobre a ciclovia Tim Maia. E dessa vez tem mais um problema. Não é nem daquele trecho que já está interditado entre São Conrado e Leblon, mas desse de onde eu estou falando, que é a saída da Barra da Tijuca e a entrada aqui de São Conrado. Às vezes, na correria, o problema nem é percebido, mas ele está debaixo do seu nariz. Logo na saída da ciclovia, aqui em cima a gente não consegue ver, mas é só a gente olhar para baixo, nesse segundo nível da ciclovia, vamos dizer, a gente já consegue ver a ferrugem tomando conta de toda a estrutura de baixo. Mostrando de uma forma mais detalhada, a gente vê que a ferrugem está bem acentuada aqui na parte do piso da ciclovia e está elevada na parte da estrutura. Isso é ao longo de todo esse trecho aqui, olha, da ciclovia. Aqui, olha, outra parte onde a ferrugem tomou conta de todo o piso, além dessa grade aqui de apoio que dá sustentação. Isso em um trecho onde está permitida a circulação. A gente pode perceber que se não for trocado imediatamente, pode acontecer de alguém pisar num trecho que já esteja comprometido e a pessoa se acidentar gravemente aí nessa questão. Então é importante que seja vistoriado imediatamente pelos órgãos da prefeitura. Bem, a gente pediu um posicionamento para a prefeitura sobre essa situação de ferrugem e, em nota, a prefeitura disse que vai lançar nos próximos dias uma licitação feita pela GeoRio para garantir a manutenção constante da ciclovia Tim Maia. A gente aguarda mais detalhes sobre esse plano. Tá aqui, a prefeitura já emitiu uma nota, fala aqui para mim, Nath, por favor, dizendo que já abriu uma licitação, constatou o problema e que estão, então, correndo para poder consertar esse problema. Vamos correr, vamos consertar rápido antes que aconteça uma nova tragédia.